Senhor, assinalei um bueiro próximo em seu mapa. Esses túneis de esgoto vão diretamente para o subterrâneo do DPGC. Bom trabalho, Alfred. E, senhor, tente ficar longe da... Não, da sujeira lá embaixo. Lembre-se de quem tem que limpar o seu traje. Alô? Alô? Batman? É a Bárbara. Desculpa por, tipo, invadir o seu rádio, mas preciso de um favor. Algumas caixas de evidência sumiram. São coisas do exército e ninguém aqui tá dando a mínima. Tô mandando as informações de localização por GPS. Usa o seu anulador em todas as caixas que achar. Vai fritar os circuitos delas e as coisas vão ficar inúteis. Unidades disponíveis. Aguarda informações sobre possível missão. Melhor eles chegarem logo. A sargento do plantão vai querer saber aonde a gente estava. Faltam cinco. Não dá pra acreditar que tem gente na força que não vê problema de deixar coisas assim nas ruas. Sumir com evidências já é ruim. Mas vender armas? Os caras da SWAT têm que ser os mocinhos. Você mostrou mesmo para o bueiro quem é que manda?
Nada como uma porta depois da outra. Elas não podem com você. Como? Eu tinha certeza que falharia. Não pode ser sorte. Você precisa parar com isso. Parar o quê? De limpar as ruas? De garantir que o DPGC vai trabalhar direito? De acabar com a corrupção do sistema? Você estava falando de algum problema específico ou de todos eles? Você está usando os dados que roubou para fazer chantagem. E daí? Acaba funcionando? E com certeza é menos violento que as surras que costuma dar por aí. Morcego avistado! Máscara negra. Não são do tipo que eu esperava encontrar andando pelo escuro. Podia ser pior. Pelo menos ele mandou um especialista em artes marciais para proteger a gente. Proteger a gente do quê? Dos ratos? Não, do morcego. Guerreiro!
abaixo do DPGC. Por que os homens do Máscara Negra colocaram explosivos aqui? Ele sempre teve acordos com a polícia. Confirme-se, agora temos acesso ao Banco de Dados Nacional de Crimes. Conexão confirmada. Agora o senhor pode fazer análise de DNA. Também estou enviando o arquivo da polícia sobre o caso Lazy Towers. Essa foto é do dia do assassinato. Encaixa perfeitamente. O DNA diz mais sobre essa história. Mas a polícia deixou uma coisa passar. O Roman Sionis é dono do Gotham Merchants Bank. E instalou um sistema de segurança biométrica que só ele pode acessar. Alfred, tenho informações suficientes para resolver o caso Lacey Towers. O que aconteceu foi o seguinte. A polícia pensa que Roman Sionis está morto. Vítima de uma guerra de gangues. Assassinado pelo Pinguim. Mas eu sei a verdade. Alguém assustou a namorada dos Sionis, então ele a mandou para um esconderijo. Que não era muito seguro. O Sionis apareceu depois. Procurando problemas. E encontrou. É o que parece.
Roman sempre foi paranoico. Talvez por isso tenha durado tanto. Ele mandou uma isca, tentando conseguir o fator surpresa, mas não foi o bastante. Houve uma luta. O Sionis perdeu. O matador não hesitou em atirar na isca, mas queria o Roman vivo para pegar o dinheiro guardado no Gotham Merchant Bank. Com o Sionis sob controle, só faltava amarrar as pontas soltas. Que monstro obriga um homem a matar as pessoas que ama? O Coringa. Ele é a sombra que eu persigo. Agora sei para onde vou. Para o Gotham Merchant Bank. Alfred, veja se você consegue informações sobre alguém chamado Coringa. Procurando, senhor? Aparentemente não há resultados disponíveis. O que o senhor sabe sobre ele? Quase nada. Mas ele está com o Máscara Negra como refém. Refém? Então o Sionis não está morto? Acredito que não. Se eu estiver certo, ele é mais valioso vivo para o Coringa. O Coringa quer usá-lo para invadir o Gotham Merchants Bank. Estou a caminho de lá agora. Você está muito cordialmente. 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 Você está muito cordialmente convidado para a festa. E vai ser um acontecimento. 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 E vai ser um acontecimento oferecido pelo chapeleiro. Esperamos que você possa vir. Você possa vir. Você possa vir. Esperamos que você possa vir para dividir nossa alegria. Saudações e cumprimentos, Fátima. Eu sou Jervis Tedd, inventor, empreendedor e mercador em meio período. Você deve estar curioso sobre por que eu entrei em contato. Bem, eu tenho uma oportunidade de emprego para apresentar a você. Então, se você comparecer ao endereço indicado no verso desta gravação, podemos... Socorro! Por favor! Se você está escutando isso, ele vai... Ah, não ligue para a pobrezinha da Alice. A cabecinha dela não está bem. Também, depois de tudo que ela passou, mas eu vou deixar ela boazinha bem rápido. Não se preocupe com isso.
Já é meia-noite, senhor. Gostaria de desejar Feliz Natal. Você também. A polícia sabe que a vítima caiu de um prédio próximo, mas não existe nenhum outro dado. A identidade dele pode ajudar a esclarecer as coisas. Brian Murphy, um gerente do Gotham Merchants Bank. Causa da morte. Ferimentos internos causados pelo impacto. Agora já sei o que aconteceu. Preciso descobrir como e por quê. Este vestígio de sangue indica um impacto em alta velocidade. Vou olhar o telhado. O parapeito está quebrado aqui. Foi um acidente ou ele foi empurrado? São dois conjuntos de pegadas. A vítima não estava sozinha. E os papéis espalhados mostram que ele estava com uma maleta. Eu preciso encontrá-la. Interessante. São dois conjuntos de impressões digitais. Um deles é da vítima. O outro é de Robert Haynes, um trapaceiro bem conhecido. Alfred, preciso da última localização conhecida de Robert Haynes. Vou enviar tudo o que tem sobre o caso. Não é necessário, senhor. Já tem uma área de busca. Veja no monitor.
me assusta? Esmague! O que aconteceu com Brian Murphy? A gente tinha um acordo. Ele me dava os números das contas. Eu fingia ser o cliente. E limpava a conta. Ele ganhava a parte dele. Eu já fiz isso um monte de vezes. Mas daí ele começou a pirar. Tentou pular fora. Então você o jogou de um telhado? Eu não podia arriscar. Ele ia avisar o banco. Ou a polícia. Eu tinha que proteger o meu negócio. E você pensa mesmo que conseguiu? Alfred, fale com o DPGC e avise que o assassino do Brian Murphy foi capturado. Envie a evidência também. Será feito, senhor. O quadro está cheio. Quem estiver disponível, avise agora mesmo.